programa de hoje veio a Porto Alegre, cobriu o workshop de um cara que começou a tocar bateria com 13 anos de idade, com a bateria que ele ganhou do seu cunhado. Ao decorrer da sua carreira, tocou com Gilberto Gil, Milton Nascimento, Ivan Lins, Elis Regina, entre vários outros. O cara ainda gosta de moto, de cachorro e é um ótimo cozinheiro. Dudu Portes, com vocês. Estamos aqui com o cara que vai contar um pouquinho pra galera de casa. Dudu, a gente já sabe que tu começou a tocar com 13 anos, com a bateria que tu ganhou do teu cunhado. É isso aí. Sabemos também que tu é um cara que gosta muito de cachorro, de motociclismo e de culinária. Conta aí, pessoal de casa, o que é mais fácil? Tocar uma salsa e um merengue ou picar uma salsa e fazer um merengue? Ah, eu acho mais fácil picar a salsa e fazer um merengue. Quantos anos de estrada, Dudu? 40. Esses 40 anos de estrada a gente sabe que tocou com vários músicos, uma galera aí da música brasileira. E como é que nesse tempo todo tu conseguiu construir o estilo Dudu de tocar? Acho que você respondeu perguntando, foi tocando. Tem coisas que você gosta e coisas que você faz, que de repente vai ficando só o que você gosta. Pra concluir aí, conta pra galera de casa, tem algum segredo especial? Algum tipo de roupa, alguma técnica? Ou o calçado que tá usando aí ajuda também? Calçado ajuda. Calçado ajuda, mas não faz não. É, se o cara não souber tocar, não resolve. É que nem a máquina do computador, que nem essa câmera, que nem esse microfone. Sabe, ajuda, mas precisa ter o lado de lá também. Esse foi o Dudu Portes pra galera. O homem vai trabalhar agora que tá todo mundo esperando ele lá dentro. Valeu, Urban Boards, e o programa fica por aqui.